Cartão Saúde Santa Mônica. Um novo jeito de cuidar de você. Agora você terá acesso ao que há de melhor em tecnologia e atendimento em saúde. Tudo com preços acessíveis, descontos de até 50% em consultas, valores diferenciados em internação hospitalar, exames especializados e muito mais. Pense no seu bem-estar. Solicite informações. Cartão Saúde Santa Mônica. Benefícios para toda a família. Santa Mônica, mais que um hospital, um complexo de saúde. Oi, gente, um ótimo dia para você, uma excelente semana. Olha só, está no ar o programa Bom Dia Região. E já, nós nem começamos o programa e já tem pessoas participando aqui da nossa programação. Isso nos deixa muito feliz. Um abraço muito especial para o Sadi Borges, lá de Maximiliano de Almeida. Também a Maria Adelaide Ferrens, que já deixou seu comentário aqui. Não precisou nem a gente pedir, né? O pessoal já está deixando seu comentário e isso deixa nós muito felizes. Agora sim, então, começando o programa Bom Dia Região. Aqui é o espaço, gente, onde nós vamos falar sobre as principais notícias do Alto Uruguai Gaúcho, da região Nordeste também. Tudo o que está acontecendo aqui na região, você fica sabendo aqui conosco, em um programa que é feito de forma ao vivo, já para você participar aqui da nossa programação, né, Vicente? Um ótimo dia para ti, excelente segunda-feira. Uma boa segunda-feira para ti, tá? E uma boa segunda-feira para todos que nos acompanham pelas telinhas da TV Bom Dia. Está iniciando mais um Bom Dia Região, nesta segunda-feira, dia 6 de junho de 2022. A temperatura aqui no, na região norte do Rio Grande do Sul deve ficar em torno dos 13 a 16 graus. E a gente pede, como a Tayana falou, que todos participem, todos interajam conosco, deixando seu bom dia, deixando seu comentário, sua curtida na live, que ao longo da programação a gente vai deixando aquele alô para todos vocês que estão nos acompanhando. Agora, antes de nós começarmos com as notícias, a Thay traz brevemente a previsão do tempo para vocês. Exatamente, gente. Conforme a Climatempo, a semana inicia com o tempo chuvoso na maioria das cidades. A gente já consegue ver essa característica logo pela manhã, de um tempo mais nublado, com temperaturas amenas. Não está tão frio assim, né, quanto aquilo que foi acompanhado nos últimos dias, mas tem previsão de chuva, porque se aproxima aqui do nosso estado, da nossa região, uma frente fria. E essa frente fria faz com que nós tenhamos chuva, né, na maioria das cidades. Então, a previsão é essa. Logo mais, a gente passa para você mais informações para você sair de casa aí bem prevenido, né, Vicente? Isso é muito importante, se prevenir nessa época de tantas alterações na temperatura, a gente tem que cuidar bastante da nossa saúde. E agora, Thay, a gente começa o nosso Bom Dia Região com informações de vários municípios aqui da região do Alto Uruguai, porque o Gilberto Capuani comemorou avanços na busca por obras asfálticas na nossa região. Olha só, então o deputado Gilberto Capuani, deputado estadual Gilberto Capuani, durante seus 4 mandatos na Assembleia Legislativa, foi um ferrenho defensor dos acessos asfálticos nos municípios do Alto Uruguai. Com o Rio Grande do Sul, historicamente, passou por uma série de problemas, como o Rio Grande do Sul passou por uma série de problemas financeiros, as obras foram sendo proteladas, mas não sua luta incansável para ver essas obras que trará dignidade para o Alto Uruguai. Na última semana, Capuani comemorou e muito a inclusão de vários acessos asfálticos anunciados pelo governo do estado e que foram encaminhados para a SELIC, Subsecretaria da Administração Central de Licitações. Ele destacou assim, abre aspas, "O Alto Uruguai está recebendo não valores, mas dignidade para a região se desenvolver", fecha aspas. As obras que foram encaminhadas para a licitação, então, foram do acesso do trecho de Campinas do Sul à Cruz Altense, de Mariano Moura Severino de Almeida, a IRS 477 em Centenário, e ainda estão previstas para os próximos meses outros acessos, que serão encaminhados, então, também para a SELIC. Em Benjamin Constante do Sul, nesse mês de junho, Entre Rios do Sul também, no mês de julho, agora Entre Rios do Sul, e Faxinalzinho no mês de agosto. Capuani informa também que o estado está providenciando um novo contrato para restauro do trecho da IRS 480 depois de São Valentim, além do perímetro urbano de Jacutinga. Sobre Floriano Peixoto, o parlamentar afirma que fizeram o trevo e agora é necessária a sinalização e a pintura. Ele destacou, após o término nessa parte, as obras passarão para Ipiranga do Sul. Já na região Nordeste, Capuani repassa que já foi feito melhorias na rodovia que dá acesso a Painfim. O deputado que está com agenda no Alto Uruguai
esteve com a agenda do Alto Uruguai no último final de semana, informou que foi liberado R$300 mil de emenda do seu gabinete para a nova UBS do bairro Progresso, em Erechim, que está sendo construída. Tá aí, então, diversas obras, né? Diversas licitações de todo o Alto Uruguai gaúcho, também ali na região nordeste, que o Gilberto Capone está lutando para trazer esses avanços, essas obras, importantes obras de infraestrutura em vários municípios aqui do Alto Uruguai gaúcho, tá? Exatamente, olha só quem está chegando por aqui, Vicente, a Inês também, a Inês Sortelli, que diz bom dia, um ótimo dia para você, Inês, a você que está em casa e ainda não participou da nossa programação, deixe seu bom dia pra gente, você que está escondida aí atrás das câmeras. Diga seu nome, de qual cidade você nos acompanha, porque nós queremos saber até onde vai a audiência aqui do programa e mandar para você e para toda a sua família aquele abraço. A sua participação é muito importante. E agora nós temos uma informação do município de Erval Grande, porque olha só, nos últimos dias várias cidades estão fazendo aniversário e Erval Grande também. A informação que temos é que os prefeitos e os vice-prefeitos estão recebendo homenagens, olha só. As programações de aniversário de 63 anos de emancipação político-administrativa tiveram início no município de Erval Grande. Com solenidade e momento de homenagens, todos os prefeitos e vice-prefeitos que administram o município foram relembrados na noite da última quinta-feira. Com a presença de autoridades políticas locais, bem como ex-prefeitos e ex-vice-prefeitos, familiares e representantes, o momento foi de reconhecimento. De acordo com a prefeitura, cada administração teve a sua parcela de contribuição na formação de um município evoluído e cada vez mais próspero. A iniciativa do atual governo partiu da criação de um espaço junto ao Centro Administrativo Municipal para a adequação de uma galeria de fotos de todos os administradores. Após a inauguração, todos se dirigiram para a Câmara de Vereadores, onde ocorreu a sessão solene com a entrega de uma placa a cada ex-gestor ou representante. Durante a sessão solene, a presidente do Legislativo, Marinês Marco Tessaro, mencionou a sua satisfação em fazer parte do ato. Ela afirmou assim: "Eu, como ervalense, tenho muita honra em estar presente nesta noite, juntamente com grandes personalidades locais que deixaram sua marca nestes 63 anos de história de Erval Grande." Nas considerações do prefeito Suzinei Schneider, a comemoração do aniversário do município é um momento de celebração de toda a comunidade ervalense. Ele disse o seguinte: "Cada governo fez pela nossa terra o melhor. E hoje estamos muito felizes por promover esse momento de encontro e união, para que fique registrado na memória o legado deixado por cada representante político que por aqui passou. Tenho orgulho de ser ervalense e desejo que esse sentimento seja de todos que vivem aqui", ele declarou. Os eventos da quinta-feira deram abertura às programações de aniversário do município, que seguem neste mês de junho e contarão com atividades para toda a família. Olha só que maravilha, né? Com certeza toda essa programação muito especial que o município de Erval Grande vai fazer, você vai acompanhar aqui nas telas do Grupo Bom Dia, os eventos, as festas, a nossa equipe sempre vai conferir. E você vai conferir porque isso tudo é muito especial para as comunidades, principalmente para os municípios, né? Depois de tanto tempo sem realizar essas comemorações essenciais, agora tudo está voltando ao normal, né? Então você acompanha tudo aqui nas plataformas do Grupo Bom Dia, Vicente. Isso aí, o município de Erval Grande, que está de aniversário amanhã, né, dia 7 de junho, e então está com uma extensa programação de aniversário também, e a gente vai trazendo tudo para vocês em nossas diversas plataformas digitais, aqui na TV Bom Dia, no jornal, e você pode ir acompanhando conosco sempre no Bom Dia Região e em outros programas que a gente apresenta aqui na TV Bom Dia, e é claro, sempre no nosso jornal impresso também. Agora, tá, a gente tem uma notícia sobre Severiano de Almeida, porque o plantio de árvores nativas será realizado no Parque Natural do Apertado. Então, a informação que a gente tem é que, em celebração ao Dia Mundial do Meio Ambiente, que foi o dia 5 de junho,
o município de Severiano de Almeida tem por objetivo despertar a consciência ambiental, voltando-se à importância da preservação dos recursos naturais. Cientes disso, então, as secretarias de Meio Ambiente e Educação de Severiano de Almeida programaram atividades relacionadas à temática meio ambiente que acontecerão ao longo do mês de junho. As práticas serão realizadas com os alunos das escolas da rede municipal e estadual do ensino, tendo como finalidade criar uma postura crítica e ativa em relação aos problemas ambientais enfrentados no planeta. O plantio de árvores nativas com a equipe do Automóvel Clube do município e alunos da escola Professor Fioravante Lorini, Vila Mirim, junto ao Parque Natural Municipal do Apertado, a área de preservação ambiental do município, está entre as atividades que acontecerão neste mês. De acordo com o Eliete Jacoboski, da Secretaria de Meio Ambiente do município, o Parque Natural Municipal do Apertado é uma das áreas de preservação ambiental mais importantes da região. A Eliete destacou assim: o parque possui um grande interesse ecológico, pois abriga muitas espécies da fauna e flora local que estão se estabelecendo, o que contribui para a realização de pesquisas, monitoramento ambiental e também a promoção da educação relacionada ao ecossistema. Neste momento, o público envolvido é apenas alunos da rede municipal e estadual do município, porém a construção de um centro de recepção aos visitantes e a elaboração do plano de manejo da unidade de conservação já estão previstos. Então tá aí a informação de Severiano de Almeida, que está promovendo essa importante iniciativa, né, na área do meio ambiente para a preservação dos recursos naturais, da natureza lá no município, e a gente com certeza traz essas informações que também são tão importantes, né, Thay? No momento que a gente vive cada vez com mais dificuldades, mais alterações climáticas, também é muito importante essas ações que visam preservar uma das coisas que a gente mais tem de o mais valor, né, no nosso mundo, que é a natureza, é o meio ambiente. É verdade. Olha só, e nós lembramos para você que está chegando agora que esse é o programa Bom Dia Região, um programa que vai ao ar de segunda a sexta-feira. E aqui nós trazemos as principais notícias do Alto Uruguai Gaúcho e também da região Nordeste, tudo que é relacionado à região. Você fica sabendo aqui no nosso programa as principais informações. E agora nós temos um recado muito especial para você que gosta de cuidar da sua saúde, que é em relação ao cartão Saúde Santa Mônica, gente. Olha só. Se você adquirir o cartão, você tem diferentes benefícios para você cuidar da sua saúde. Entre eles, você vai ter consultas médicas, exames por imagem, exames de laboratório, fisioterapia, fonoaudiologia, internações, laboratório do sono também. Tem litotripsia extracorpórea e a laser, medicina hiperbárica, medicina nuclear, nutricionista, pacotes cirúrgicos e também tem vacinação. Ele é um cartão que quanto mais pessoas da família adquirirem, ele vai ficando um pouquinho mais em conta. Então, olha só, ele custa R$ 150,00, a partir da segunda pessoa fica R$ 120,00 e depois em diante fica por R$ 100,00. A anuidade é paga na hora, ele fica pronto em menos de 15 minutos, já está ativado e você pode usar e ter descontos, né, nas consultas médicas. Não é um plano de saúde, é um cartão de saúde, né? Então, essa é a nossa dica especial aqui do Bom Dia. Para você que às vezes está procurando um plano faz tempo e não encontra, né? Então a gente tem assim essa dica super especial para você, ama a sua família e quer cuidar da sua saúde. Então essa é a dica para você. Bom, e agora, Vicente, a gente tem informação também. E agora nós vamos falar do município de Gaurama. Porque olha só, lá a Vigilância Sanitária está promovendo ações contra a dengue. A informação que temos é que o objetivo é conscientizar a população sobre os problemas do acúmulo da água parada, que serve como criadouro para o mosquito Aedes aegypti, que é o transmissor da dengue. A administração de Gaurama, por meio da Vigilância Sanitária, realizou uma grande ação no cemitério municipal na última semana. Neste local, de acordo com a equipe sanitária, é comum encontrar vários depósitos de água, principalmente por conta do grande número de vasos e potes, além de outros objetos que acabam acumulando água. A prefeitura ainda orienta que todos os gauramenses façam uma inspeção em suas casas, terrenos ou locais que possam ter objetos com água parada e eliminem estes focos. O objetivo é prevenir essa doença também
que é muito séria, né, em qualquer lugar, né? E a prevenção são esses cuidados, né? Nós não deixarmos a água parada para que um mosquito não venha se criar e transmitir essa doença, né, que afeta tanto dos casos mais leves até os casos mais graves, né? Então, tá aí essa ação importante que a administração de Gaurama fez, Vicente. Com certeza, né, Thay? Além das doenças respiratórias que nos abalam tanto, principalmente nessa época do inverno, né, a Covid-19, que ainda está por aí, as gripes, os resfriados, a dengue, que é a mais forte no verão, ela também continua afetando vários municípios aqui da nossa região. E por mais que não seja o principal foco, a principal doença que está na mídia, está em pauta agora nesta chegada do inverno, ela ainda continua presente e é importante que a gente esteja atento e busque evitar a propagação deste inseto transmissor que acaba gerando tantos transtornos, né, e tantos problemas para a saúde de muitas pessoas. Agora a gente fala lá de Machadinho, Thay, porque teve o sorteio do programa Nota Fiscal Gaúcha referente ao mês de maio. Então, no final do último mês, foi realizado o sorteio de número 116 do programa Nota Fiscal Gaúcha em Machadinho, referente ao mês de maio de 2022. Concorreram 7.254 bilhetes e os ganhadores foram Ivani Terezinha Bittencourt, de Machadinho, Edita Aparecida Dutra, também de Machadinho, Erci Alves Molina, de Erechim, Nara Cristina Martinelli Rômio, de Sarandi, e Hércules Antenor Meneghel, de Machadinho. Todos receberão o prêmio de R$ 100. Os vencedores devem se dirigir à Secretaria de Finanças da Prefeitura, levando documento de identificação. Mais informações podem ser obtidas pelo telefone DDD 54-3551-1254. E outra iniciativa do município de Machadinho é a possibilidade de troca de cupons fiscais recebidos no comércio local por um mascote batizado de Fiscalito, que você pode conferir na imagem que aparece aí na tela, de uma criança recebendo esse mascote, que tem o objetivo de conscientizar principalmente as crianças de forma divertida. De acordo com a administração municipal, nos últimos dias ainda mais pequenos cidadãos trocaram suas notas fiscais pelo Fiscalito. São eles, então, Davi Lucas de Assunção Stemkoski, Marcos Eduardo Toscan, Melissa Vitórias Gomes da Silva, Pedro Henrique de Andrade Pierre Salvador, Sofia Valentina Lima Ferreira e também o Tiago Manuel Garbim. Aí, então, mais uma iniciativa do município de Machadinho para promover e incentivar ações de educação fiscal que visam conscientizar a população sobre a importância da arrecadação de tributos, né, e do incentivo ao comércio local, tá? Com certeza. E olha só quem está participando aqui da nossa programação, a tia Eugênia Terres, lá do Mato Grosso, que deixa o seu bom dia especial, um ótimo dia para você, que bom ter a sua companhia. Ela que sempre acompanha aqui a nossa programação, né? Sempre vem aí abrilhantar também a nossa programação. Você que ainda não deixou seu comentário, comenta aqui pra gente, né? De qual cidade você está nos acompanhando, que vai ser muito bom ler o seu nome e a cidade de onde você nos assiste. Nós temos informação também agora, Vicente, do município de Erebango, porque olha só, lá a amamentação é o tema do encontro das gestantes. Olha só, a informação que temos é que aconteceu na terça-feira, dia 31, as integrantes do grupo de gestantes Estratégia Saúde da Família de Erebango participaram de mais um encontro na sala de reuniões da Secretaria Municipal de Saúde. O objetivo do projeto, que vai ao encontro do princípio básico da prevenção, é incentivar o cuidado e as boas práticas para uma gravidez mais tranquila e segura. A oportunidade teve como tema central a amamentação e manobra de Heimlich, que é um procedimento rápido de primeiros socorros para tratar asfixia por obstrução de vias respiratórias superiores por um corpo estranho, tipicamente alimentos ou brinquedos. As orientações e esclarecimentos de dúvidas foram realizados pela enfermeira Danúbia Barella de Abreu, que esteve acompanhada da coordenadora da Unidade Básica de Saúde, Cristiane de Vargas. De acordo com Danúbia, a ideia do encontro foi instruir as futuras mães sobre a importância de amamentar. Ela disse o seguinte, que em meio aos diversos aspectos que envolvem um assunto, foram repassadas informações sobre as posições de amamentar, os cuidados com a mama, a amamentação exclusiva e a sua importância, a quantidade de mamadas e o tempo entre elas, diferença entre cada leite, o primeiro colostro, além de explicações sobre a manobra.
relatou ao enaltecer que, a cada encontro, as gestantes demonstram que estão ainda mais preparadas para esse momento único e incrível. Então você confere aí a foto, né, desse momento tão especial que aconteceu em Erebango, em que foi ministrado esse curso tão essencial, né, para as mamães, Vicente. Com certeza, muito importante, ações que também frisam a importância da amamentação no desenvolvimento de cada criança. Então, importante que municípios, assim como Erebango, outros municípios da nossa região, também realizaram esses encontros com as gestantes para discutir e trazer conhecimento sobre esta fase da amamentação, que é tão importante para todas as mães e também crianças. Exato. E agora, tá, a gente vai trazer então a previsão do tempo. Quer dar uma palavrinha para nós antes de a gente soltar o vídeo? Vou deixar aí que o pessoal de casa confira as informações, né? Você que está saindo de casa, você vê como fica o tempo então aqui no norte do Rio Grande do Sul. Oi, gente, vamos conferir como fica a previsão do tempo para este início de semana aqui na região do Alto Uruguai Gaúcho. Conforme a Climatempo, tem previsão de chuva na maioria das cidades e essa chuva é considerada um pouco mais volumosa. As temperaturas ficam amenas e nós vamos dar uma conferida nos dados em algumas cidades aqui da nossa região, olha só. Em Erechim, a mínima será de 13 graus e a máxima chega a 16. A umidade do ar ficará em torno de 49% e a previsão de chuva em Erechim é de 40 milímetros. Em Carlos Gomes, a mínima será de 16 graus e a máxima de 20. A umidade do ar ficará em torno de 39% e há uma previsão de chuva também de 40 milímetros. E no município de Entre Rios do Sul, a mínima será de 15 graus e a máxima de 21. A umidade do ar ficará em torno de 47% e há uma previsão de chuva de 35 milímetros. Tudo isso está acontecendo por causa da atuação de uma frente fria que está na região sul do país. Lembramos, mais atualizações em relação à previsão do tempo você acompanha durante a nossa programação. Até lá! Tá aí então, né, gente, informações sobre a previsão do tempo e nós sempre lembramos para você que mais informações você acompanha no decorrer da nossa programação, né, Vicente? Isso aí, a gente vai encerrando o nosso Bom Dia Região dessa segunda-feira, mas lembrando vocês que tem muitas informações em todas as nossas plataformas digitais aqui do município de Erechim, de toda a região do Alto Uruguai e também os municípios da região Nordeste. Você pode acompanhar em vídeos, pode acompanhar em textos na nossa edição impressa e também no site. E lembrando que o Bom Dia Região volta amanhã a partir das 8h30, a gente sempre de segunda a sexta-feira, das 8h30 às 9 da manhã, traz muitas informações para vocês sobre o Alto Uruguai Gaúcho e também os municípios da região Nordeste. A gente agradece a todos que participaram, deixaram o seu curtir, deixaram o seu comentário na live ou só nos fizeram companhia durante esta meia hora por participarem e interagirem na nossa programação, né, Thay? Exatamente, gente. Muito obrigada pela companhia. Encontro marcado amanhã às 8h30. Até lá. Até lá. Tchau, tchau.